Shit, 2-0. 85 minutes! Oi! Bobby! Kima! Oi! Não fecha na minha mãe, não fecha. Oi! Você me abordou! Você me abordou! Homem, aí você quer a pia, YouTube! Não fecha na minha mãe, não fecha. Olha a pia de mal! Relax, it's only 18 minutes! Only 2 minutes left! Only 2 minutes left! Chelsea will win! Kalau aku kalah ni aku tutup Xbox. Oh. First goal is most stupidest goal.